Voltamos, e pela Copa do Brasil de futebol feminino, o time Iranduba da Amazônia vai enfrentar a equipe do São Francisco, time do estado da Bahia. O duelo pelas oitavas de final vai ser no próximo sábado, às 19h30 no SESI. Já a partida de volta, no dia 5 de maio, no estádio Junqueira Aires, em São Francisco do Conde, lá no interior baiano. Então, boa sorte aí para as meninas do futebol. E vamos falar de Libertadores, começando pelo Santos, que se prepara para o jogo de amanhã. O Peixe vai pegar o Bolívar em La Paz e agora no mata-mata é tudo ou nada, né? No último treino antes da viagem para enfrentar o Bolívar amanhã, Maranhão treinou entre os titulares. Com as contusões de Futili e Henrique, o lateral direito ganhou uma chance. Muricy ainda deve promover os retornos de Elano e Borges à equipe titular. Os dois começaram no banco na partida contra o Mogi Mirim pelo Campeonato Paulista. Para Juan, a altitude de La Paz preocupa, mas neste momento decisivo vale a superação. São jogos importantes, jogos decisivos, jogos que têm um desgaste psicológico também. Mas no começo do jogo, claro que a gente acaba esquecendo pela importância do jogo e a gente coloca nossos objetivos ali na frente, mas chega um determinado do jogo que às vezes acaba pesando, né? O cansaço chega mais rápido e às vezes no fim do jogo acaba faltando um pouquinho de perna. E aí é na base da superação, da vontade, na raça, vai com dor, dá cãibra e vai indo assim, até a gente poder ter um descanso e recuperar essa maratona. E a recuperação precisa ser rápida, porque domingo tem outra batalha pela frente, semifinal do Paulistão contra o São Paulo. Já o Fluminense, que teve o melhor rendimento na Libertadores, tem pela frente um adversário brasileiro. E para jogar contra o Internacional, os treinos já começaram. A partida vai ser especial para o Edinho, que por muito tempo vestiu a camisa do Colorado. Foram 6 anos, título da Libertadores e muita identificação com o Internacional. Agora, do outro lado, o volante sabe muito bem das dificuldades que o tricolor vai enfrentar amanhã no Beira-Rio. Confesso que seria melhor, mas Libertadores sempre são jogos difíceis, não dá para escolher com quem vai jogar. O importante é que a nossa equipe está focada, classificou muito bem e tomara a Deus que a gente possa fazer um grande jogo. O Internacional tem um grupo muito forte, tão bom quanto o do Fluminense. Então vai ser um jogo que, no meu modo de ver, não vai ter favorito. Eu acho que a equipe que tiver mais concentrada e errar menos ali vai sair com a vitória. No último treinamento, muita conversa. Agora é a hora de confirmar o bom futebol na primeira fase e buscar a vaga nas quartas de final. Para a partida, Abel Braga não vai contar com o zagueiro Leandro Eusébio e o atacante Wellington Nem, machucados. Se você está afim de saber tudo sobre o seu time, é muito simples. Você pode receber as notícias no celular através do Lance Mobile. Para isso, é só mandar um torpedo com a palavra tempo, mais as iniciais do seu time. Por exemplo, o tempo Vaz ou o tempo Flá, tudo juntinho, tá? Enviar para o número 46952. O custo da mensagem é de apenas 31 centavos e vale para todas as operadoras. Mais informações no site www.intempo.com. E ó, daqui a pouco você vai ver a preparação do pessoal do atletismo pro campeonato que vai rolar no Paraguai. Depois do intervalo eu te conto como vai ser, tá? Eu volto já.